Hands in the fire, face in the dust. The light up ahead feels harder to trust. Eu acho que devia ter deixado eu falar primeiro. Marcele, Giovanni, chegou o dia tão esperado, tão aguardado. Marcele, quando te conheci, eu não só descobri o que era amar. Em você eu encontrei um futuro lindo, que com certeza deixaria aquela menininha de 14 anos muito orgulhosa. Mas quando eu te conheci, percebi que você era tudo pra mim. Permanecer é um dos segredos do amor. Permaneça na vontade, na força. Nessa energia que vocês... Você me mostrou o verdadeiro significado do amor em cada um dos nossos 2.558 dias juntos. E todos nós aqui os anunciamos casados. Esse é o momento do beijo. Podem se beijar. Viva os noivos! Essa parte é mais difícil, né? Bom, ontem a nossa história completou 7 anos. 7 anos de muita amizade, carinho, compreensão e amor. Construíram ao redor do relacionamento de vocês. Pensar que aquela garota que havia acabado de encontrar o amor tão novinha está aqui agora, pronta para se casar com aquele menino que a pediu em namoro 2 dias depois do seu aniversário. Aquele garoto que mostrou que a vida pode ser mais doce e mais leve. Estamos começando um capítulo ainda mais lindo em nossas vidas. E mais lindo ainda é pensar que eu tive o privilégio de te ver crescer e virar esse homem tão maravilhoso que você é hoje. Porque hoje eu vejo que 7 anos é um período de tempo muito curto comparado ao quanto eu quero passar com você. E quando a gente olha o relacionamento de vocês e a história de vocês, eu acho tão interessante, tão bacana, porque conversando com vocês, vocês me confessaram o seguinte, vocês disseram assim, olha... O nosso amor foi um amor à primeira vista. É muito inteligente, gentil, carinhosa, sincera, companheira e muito, muito, muito linda. Muito linda. Nós dois somos imperfeitos. Mas de todas as pessoas do mundo, para mim, Marcele, você é a mulher mais perfeita do mundo.
É lindo, não é? Esse é o momento que a gente percebe que as palavras não são ditas com os lábios, são ditas com o coração. Isso não é um privilégio, somente da Marcela e seu também.